make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. Singing, we will rock you. Put your loving hand out, darling. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Bate a porta no chão e manda embora a solidão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e mande embora a solidão. É na sola da bota, é na palma da mão. É na sola da bota, é na palma da mão. Bote um sorriso na cara e mande embora a solidão. Desceu da favela pro asfalto. Quando o DJ solta o beat, o baile pega fogo e sai dominando o mundo todo. Oh, o funk chegou. O funk chegou. Favela chegou. Vai jogando pra trás, vai jogando pra trás, vai jogando pra trás, vai jogando pra trás, vai jogando pra trás. Muito bom dia! Eu fico feliz de estar aqui do seu lado. Tudo bem? Bom dia, bom dia a todos os parceiros aqui. Bom dia! Aos convidados ilustres. Denilson melhorou do Covid. Não pode ser o Denilson. De blazer e calça. Não é possível. É o sósia. Zeca, o bicho é tão ruim, tão ruim, tão ruim que não sentiu nada. Eu quase morri. Olá, meus amigos. Olá, muito bom dia. Bom dia para você que está nos assistindo. Sejam todos muito bem-vindos. Com a alegria, com a competência dessas lindas bailarinas do Faustão, começamos o nosso evento de lançamento da grade da Band 2022. E é um prazer enorme para todos nós aqui do Grupo Bandeirantes receber vocês nesse dia tão importante para a gente, para o nosso mundo Band. E aqui ao meu lado, meu amigo de tantos anos, parceiro, Zeca Camargo. Eu que fico feliz de estar ao lado de Glenda Kozlowski, de todas juntas aqui com vocês. E bom dia para todo mundo, de fato. A você que está assistindo a gente, aos amigos do mercado aqui, publicitário que estão convidados de honra, vocês da imprensa que também estão acompanhando a distância. Aliás, a gente convidou todo mundo. Você, se estiver numa plataforma digital nos acompanhando também, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo a esse evento de lançamento. Não só aqui nos estúdios da Band, mas também, claro, nas nossas plataformas digitais. Ah, e também nas emissoras pelo Brasil todo. A gente já soube ontem que tem evento organizado no Brasil todo. Todas as emissoras da Band estão lá com coisas especiais, convidados também ilustres. Então, sejam muito bem-vindos. E eu acho que vocês estão meio curiosos para saber o que vai ter na tela da Band no próximo ano. Então, fiquem bem atentos, tem surpresa. Aliás, tem até sorteio no final do evento de hoje, hein? Como é que é? Se liga, sorteio? Se liga. Será que os nossos nomes estão nesse sorteio? Eu acho que... Rapaz, não, eu não tava...
vou, não. Mas também, se eu tiver, eu nunca ganho nada. Eu nunca ganhei um sorteio. Sou preferido também. Agora é importante fazer um aviso aqui para todos que estão nos acompanhando. A gente está seguindo todo o protocolo de saúde. Todos nós fomos testados, negativados. E é por isso que estamos aqui todos juntos, sem o uso da máscara. Combinado? Agora é o seguinte, vamos começar a revelar o nosso Mundo Band. O mundo é complexo, frenético, caótico. Tudo acontece ao mesmo tempo. Agora. Calma. Como você pretende fazer isso? Trabalhando duro. Com opinião e personalidade. Cuidado, para isso, repetindo. Então me derrube! Diego, se deixar cair, pai! Porque para fazer diferente... É preciso ter coragem. Isso a Band mostra. Coragem para inovar, para arriscar, para pensar grande. Atenção, equipe, 5 minutos para a gente começar. O Faustão na Band já é uma realidade para todos nós, que estamos vivendo aqui dia a dia a construção de um dos maiores projetos das nossas carreiras. O palco do Faustão é o lugar onde o famoso está acostumado a ser recebido e homenageado. Emoção rima com Faustão e isso vai ter na Band. Faustão na Band, a alegria do Brasil. Mas não é só isso. Não, não. Para fazer diferente, tem que fazer com... 3, 2, 1. Tem que viver a vida, garotinho. Viver a vida com entusiasmo. Paixão. Gol! Defesa de São Paulo é aqui. Te vejo na Band. Obrigado. Estou chegando com 1.001 possibilidades de diversão para toda a família. Mesmo se o bicho pegar e o caldo engrossar, divirta-se. É isso aí, fogaça. Sem se divertir não dá. Domingo tem. É muita bagunça. Perrengue na Band. Informe-se. Não esqueça o agasalho. E se esquecer, fica tranquilo. Deixa que a gente se preocupa com isso. E com muito mais. Porque sem você, nós não somos nada. Porque você importa. É por você que a gente trabalha. Pra te fazer pensar, tomar a decisão certa. Te mostrar coisas novas. Cultivar as suas paixões. Acelerar. Se divertir. Sonhar. Incentivar. Sacanear os amigos. Emocionar. Batemos os 100 milhões de reais aqui na Band para todo o Brasil. E nós fazemos tudo isso por você e pra você. Porque você merece. Um mundo de possibilidades. Acessível e inclusivo. Com personalidade e inteligência. Porque tem que ter muita tenacidade, lutar muito para mudar esse país, senão é só no nosso. Porque somos diferentes, mas iguais. Alegres. Guerreiras. Nervosos. Solidários. Esperançosos. Somos tantos. E estamos aqui. Juntos. O tempo todo. Nesse mundo. Nosso mundo. O Mundo Band. Recuperando o fôlego aqui, né, Glenda? Recuperando o fôlego. Eu só olho pros olhos aqui dos nossos colegas aqui, todos aqui, ó.
É legal. Faca nos dentes! Todo mundo sabe a parte. Não é não, Milton? Todo mundo... Corajoso, nervoso. Todo mundo na expectativa, mas vamos por partes. A gente sabe que um dos principais pilares da Band é o jornalismo. Aqui a gente junta credibilidade, análise dos fatos com o compromisso de levar sempre a melhor informação. E olha, repetindo aqui, é uma honra tê-los aqui, bem pertinho da gente, sempre aqui, cruzando informação pelos corredores, né? Um time que rala muito, muito mesmo. Somos a primeira emissora a entrar ao vivo todos os dias, abrindo as transmissões do jornalismo na TV aberta às 3h45 da manhã. São 12 horas de jornalismo ao vivo diariamente. Isso sem falar na nossa capilaridade. As emissoras espalhadas por todas as regiões do Brasil, como a gente falou, fora os correspondentes internacionais. E com muito orgulho, a gente tem o maior número de parcerias com agências de notícias do mundo. E vamos falar de debate? Debate? Gente, a Band é a casa do debate. Todo mundo sabe disso, é tradição. Pois é, Zeca. E no ano que vem tem eleições e uma cobertura que promete. E a Band, é claro, chega sempre na frente. A gente adoraria que o nosso diretor responsável de jornalismo, Fernando Mitre, estivesse aqui, mas ele enviou um vídeo para contar um pouco desta cobertura em ano eleitoral. Até porque a Band, como eu falei antes, é a casa dos debates. O compromisso do jornalismo da Band com as eleições cresce de 2 em 2 anos. A cada cobertura, novos saltos de qualidade são acrescentados, até para atender a expectativa do nosso telespectador, que também cresce. É uma pressão saudável. A partir de agora, a Rede Bandeirantes inicia o primeiro encontro de candidatos à presidência da República. Nas eleições 2010. Começa agora o primeiro debate deste segundo turno na TV aberta. Filhote da ditadura! Não, senhor! Está aqui, se não lhe dou a palavra! Para 2022... vamos investir na elevação do nível de utilidade, vamos subir o nível de utilidade da cobertura. Dar ao eleitor o máximo de informações sobre os temas e desafios mais importantes do país. Vamos colocar o eleitor diante da radiografia completa dos problemas do país com suas soluções possíveis. Vamos investir na interação com o telespectador, que é, afinal, a nossa prioridade 1. Sempre foi. Pesquisas não serão apenas eleitorais. Vamos captar, com a nossa rede de emissoras próprias e afiliadas também, vamos captar as necessidades e anseios da população durante toda a campanha. E nessa perspectiva, nossos debates, que também terão novidades, continuando as inovações das últimas eleições, exporão mais completamente os candidatos e suas ideias, dando melhores condições de escolha aos eleitores. Um desafio enorme, como a realidade brasileira demonstra o tempo todo. E nosso trabalho neste 2022 vai se encontrar e, de alguma forma, caminhar junto com o projeto de bicentenário, do bicentenário da independência, já iniciado. Discutindo e entendendo melhor o passado, avaliando o presente e analisando as possibilidades de futuro do Brasil, que tem tudo a ver com eleição. Grande Mitre, olha... Agora essa musiquinha. Só lembrando, o jornalismo da Band tem também o seu lado, aliás, um lado forte, social, né? A gente fez a maior campanha do país para combater a fome. Como o Datena falou aqui agora há pouco, a gente arrecadou mais de 100 milhões de reais com a ajuda das grandes empresas, aliás, com a ajuda do Brasil todo e de você também, da nossa audiência. Então, não é à toa que na pesquisa do Datafolha, a Band foi escolhida como uma das empresas mais solidárias durante a pandemia. Bom isso, né? Muito bom, uma campanha que o Brasil inteiro abraçou durante meses, né? Que a nossa programação mostrava a cada instante, a cada telejornal, a cada programa. E é muito bom ter todos vocês sempre aqui com a gente, porque a Band é a nossa casa, é a sua casa e a nossa casa também. Olha, isso sem esquecer que além da TV, estamos também no mundo digital e batendo recordes, hein? Com mais de 3 milhões de inscritos no YouTube, o canal Band Jornalismo se consolida mês a mês como uma das maiores potências do segmento. Ah, e como novidade,
é sempre com a gente, você sabe disso, a gente gosta de novidade. Vamos falar de um dos projetos mais inovadores da Band esse ano, o microfone aberto, que foi uma entrega, acho que inédita, assim, no streaming da televisão brasileira, não foi, Glenda? Foi sim, Zeca. O reality show Microfone Aberto marcou o ineditismo ao conectar a audiência da TV e a chegada de uma nova plataforma de vídeos curtos no Brasil, o Kawai. A busca pelo novo comentarista do jogo aberto, aliás, gerou quase 2 milhões de views e engajou mais de 97 mil inscritos a sonhar com uma vaga de comentarista na mesa redonda mais irreverente do Brasil, Zeca Camargo. Bora ver como foi. Vamos dar, vamos ver. Seja você o próximo comentarista do Jogo Aberto. Ai, que emoção! Tá aqui, ó, aquele chaveamento que a gente mostra pra Liga dos Campeões da Europa. Que da hora. Bora pichar o muro. Os estaduais devem ser usados como pré-temporada. O Alain Dorazio, então, ganhou o voto do público. Mas hoje o meu voto vai pro Alan. Mas eu me identifico mais com o João Pedro. Tuti! João Pedro Sgarbi! João Pedro Sgarbi! Sensacional. Pois é, às vezes a gente nem lembra disso, mas a Band, tô brincando, é claro. A Band é também o canal do esporte. São quase 40 horas semanais de programação dedicadas às mais diversas coberturas do esporte mundial. E quantos nomes de peso a gente tem, hein, Glenda? Aliás, vamos com o primeiro aqui, Glenda Kozlov. Não, Zeca, imagina, que nada. Olha que tanta gente que tá aqui. Oi, Elias Júnior. Tô com saudade de você, cara. Não posso ficar a semana inteira sem te ver. Olha, Zeca, de esporte, humildemente, eu entendo só um pouquinho, mas só um pouquinho, viu, gente? Médio. A gente médio. Tá sempre aprendendo. Uh-huh. E eu quero aproveitar aqui pra dizer que foi incrível estar com o time do Show do Esporte. Esse mês nós completamos um ano no ar. Um ano que a Elias Júnior me aguenta, gente. Você merece um troféu, Elias Júnior. É quase ano de cachorro, vai por 7, né, mulher? Eu já chego de manhã assim aos berros, gente. Ele não aguenta. Glenda, fala um pouco mais baixo, né? Tá de manhã cedo. Segue aí. E vamos lá, e as competições? Vamos falar das competições? Primeiro, aquela emoção enorme, as mulheres brilhando no futebol, com a audiência fantástica do último domingo. Aliás, ano que vem tem mais brasileiro feminino na tela da Band, exclusivo em TV aberta. Exatamente, é verdade, Zeca. E tem também uma competição que tem feito muito brasileiro deixar a bola de futebol de lado. Vamos fazer aquela substituição. Sai a bola de futebol, entra a bola laranja, não é? Para alegria dos fãs da NBA, a gente vem com o nosso super time pronto para mais uma temporada do melhor basquete do planeta. Já gostei, mas peraí, Glenda. Ah. Nosso esporte também tá acelerando, aliás, em altíssima velocidade, não tá não? Como não? É verdade! Não dá pra falar de esporte sem lembrar que a Band se tornou a plataforma do automobilismo brasileiro. Tem Copa Truck, Porsche Cup, Stock Car, Reginaldo Leme, Cervarito, Mas nós já vamos subir aqui daqui a pouquinho. Tem também uma correspondente que já é tipo brother, assim, de piloto de Fórmula 1, né? Zeca, vem cá. É. Lewis Hamilton, né? 7 vezes campeão do mundo. Chega pra você e fala assim, hi Mariana, é pra poucos. Tô falando que é brother à toa, né? A gente sabe que se a gente tem uma curiosidade pra saber o que acontece nos bastidores, a pessoa que pode nos contar é ela. Mariana Becker, querida, seja bem-vinda aqui. Olá, Glenda, olá, Zeca. Pois é, e se eu fico próxima dos pilotos, vocês também. Aliás, todo mundo fica, que nem a gente tá aqui agora nessa curva de Mônaco, do ladinho da zebra. A Fórmula 1 está vivendo um momento histórico e aqui na Band você está tendo a oportunidade de acompanhar os bastidores, os detalhes, tudo que está por trás desse grande espetáculo. O vaidoso dono do cachorro Roscoe, Lewis Hamilton. A resposta afiada de Max Verstappen. O galã da Fórmula 1, Toto Wolff.
e a provocação de Christian Horner, a 7 vezes campeã do mundo Mercedes, que dá picolé e chazinho pro pessoal no paddock. Tudo que você via de longe talvez não entendesse, agora você pode mergulhar comigo por um passeio pelo grid. E no ano que vem serão 23 grandes prêmios. Aqui na Band, você não só assiste a Fórmula 1, a gente traz você para dentro do espetáculo. Fórmula 1 é na Band. Um momento histórico da Fórmula 1. A chuva chegou para mexer com as cartas. Escapa Norris. Mas a corrida fica dramática agora. A vitória vai cair no colo do Hamilton. 100 vezes Lewis Hamilton. E o próximo encontro com a velocidade será em Istanbul Park. E vem mais emoção por aí. O circuito tem trechos de alta velocidade e bons pontos de ultrapassagem. E aqui na Band, a gente mostra todos os detalhes para você. É a emoção da Fórmula 1 voando na sua TV. Oferecimento Claro, internet com fibra e muito mais. Tem coisas que só a Philco faz para você. Open Banking BB, mais vantagens para sua empresa. E Heineken, patrocinadora oficial da Fórmula 1. Agora sim! A Fórmula 1 desse jeito, meu amor, só a Band mostra. Antes, durante e depois, só aqui. Vamos direto. Agora sim, a gente tem o enorme prazer de chamar aqui no palco o Reginaldo Leme e Sérgio Maurício, por favor, aqui com a gente. É isso aí, a Fórmula 1 que vem alcançando números históricos nos domingos da Band. Uma temporada super competitiva, emocionante. Sérgio, Maurício... Querida. Fala aí, a gente vai começar a fazer as nossas gracinhas agora ou depois? Não, é melhor ou nunca, deixar é melhor deixar. Não, Glenda, não provoca. No domingo, não só provoca, domingo. Não provoca. Tudo bem, Zeca? Tudo ótimo, tudo ótimo. Regi, que bom que você tá aqui. Bom, Glenda, puxa vida, muito bom estar aqui. O que a gente pode esperar dessa Fórmula 1 para 2022? Projetando o futuro. Primeiro, cumprimentar meus colegas, companheiros e amigos. Meus amigos das agências, vocês sabem quanto eu gosto do mundo de vocês. Criar é o negócio de vocês, criar é o nosso negócio. É a Fórmula 1, e a você que está em casa, claro, assistindo a gente. A Fórmula 1, se esse ano, que é um ano de transição, ela já se tornou isso que a gente tem visto e ouvido por aí, de que muita gente, hoje só o que eu vi aqui, de muita gente voltou a ver a Fórmula 1 com gosto, com prazer. Imagine 2022, que vem uma nova Fórmula 1 com novos carros, de repente a gente tem aí 10 equipes competindo pelas vitórias e pelo título. Eu acho bacana, porque como a Mariana falou, muita gente só assistia a Fórmula 1. Vamos lá, assiste. Agora, na Band, ela participa disso. Acho que essa que é a diferença, né? Eu acho que aqui na Band a Fórmula 1 passou a ser quase que uma cereja do bolo. E eu acho que isso é que está trazendo de novo o telespectador, que sempre foi fiel, que sempre foi um amante, além do futebol, que é o nosso esporte. A Fórmula 1, nos anos 70, passou a ser também o esporte do brasileiro, com as conquistas do Emerson, depois do Piquet nos anos 80, do Senna nos anos 90, e da participação de tantos e tantos, mais de 30 pilotos brasileiros na Fórmula 1. E a Band soube absorver isso e soube dar o tratamento devido e necessário a uma categoria que, como dizem os portugueses, é a categoria rainha do automobilismo, é a categoria máxima do automobilismo, que é a Fórmula 1. E a gente está com um espaço enorme aqui. E, olha, posso dizer uma coisa para vocês, usando uma linguagem bem de carioca, a gente está mais feliz que pinto no lixo, porque poder trabalhar numa casa que nos abrigou, que nos recebeu. Eu tive 29 anos na TV Globo e eu nunca me senti tão bem profissionalmente como eu estou me sentindo aqui. E eu tenho certeza que o Reginaldo coaduna dessa minha colocação. Bom, se esse é todo entusiasmo em 2021, 2022, o cara está nem perto de vocês, vai estar irradiando. Muita expectativa, então. Muita expectativa. Fórmula 1 totalmente nova. Apresentando isso que tem apresentado hoje, a gente está vendo uma disputa que não existia, mas vai ver entre muito mais competidores. Bom, basta dizer que nós temos uma geração nova da Fórmula 1. Eu estava contando esses dias, nova, quero dizer, de 21 anos a 26, são 9 pilotos novos, 9. Né? Mas temos aí o nosso grande rei, nosso grande herói, Lewis Hamilton, para mim ainda é o grande herói.
E o Verstappen tentando beliscar aí com grande chance. Vem, Max Verstappen aí. Agora vem cá, aqui a gente brinca, a gente fala sempre muito agora, eu brinco muito, né? Mas vamos falar um pouco sério, um pouquinho. É que a vida é feita de contexto, né? O esporte, então, ele é total contexto, 100%. Quando você acompanha o antes, você quer saber o durante e você quer ver o depois, que é o resultado de tudo. E é isso que a gente está mostrando aqui na Band. A Band abriu todo esse espaço para o esporte. A Band tem tradição no esporte, é o canal do esporte. E a gente está aqui justamente para trazer tudo isso para vocês. A gente acredita no esporte, nós somos aqui a equipe do esporte, tem outros colegas meus aqui. Nós acreditamos no esporte não só como entretenimento, não só como alto nível em competição, mas também como educação, como formação de indivíduo. Então, quanto mais esporte a gente tiver na televisão brasileira, mais a gente pode ajudar na educação. Não é verdade? Você falou tudo, Glenda. Aê. Eu acho que essa é a nossa missão. É a nossa missão essa. A nossa missão é essa. Eu acho que é isso. Entretenimento. Agora, é o seguinte, eu quero pedir uma brincadeira. Regi, Serginho, usando aí, né, a nossa nova programação 2022, como vai ser cruzar essa linha aí de 21 para 22, como é que vai ser? Faltam 7 etapas para acabar a temporada. 2021 tá chegando no fim, mas vem aí 2022 e a Band vem no capricho do capricho. Aê! E aí, tá ligado? Tá ligado! Muito bom, Serginho, obrigado. Obrigado, Reginaldo. Obrigado a vocês. Super obrigado por contar pra gente aqui um pouco, entreter nossos domingos aqui na Band e sempre trazendo as melhores informações com muita credibilidade sobre o automobilismo mundial. Super obrigado mesmo. É isso aí, Zeca. Quem sabe faz ao vivo, é ou não é, Sérgio Maurício? Reginaldo Leme, obrigada. Sempre bom estar com vocês. Oi, Elia Júnior. Tô com saudade. É a voz da Fórmula 1, Sérgio Maurício. Olha, gente, eu quero aqui dizer que é uma honra enorme fazer parte desse time. Que em 2022 o esporte da Band brilhe muito mais. Quer dizer, eu vou consertar aqui. O esporte da Band em 2022 vai brilhar muito mais. E aquele lembrete rápido. Gente, eu esqueço. É porque eu esqueço, tá vendo? Tem sorteio, sabia? Eu esqueço sorteio, sabe por quê? Eu tenho certeza que meu nome não tá lá. Não, mas é importante. Vamos honrar quem tá... Tô brincando. Fiquem atentos que vai ter sorteio, né? Aqui no nosso evento. E é um super sorteio, uma surpresa, assim, maravilhosa. Bem show do esporte, sabe? Muito bem. Já que a gente falou de Fórmula 1, você sabia que a gente tem um piloto nosso aqui no elenco do entretenimento, né? Claro que tem! Tá sentadinho ali, ó. Rapaz, Edu Guedes. É, sempre na pole position, o cara sempre ali. Pois é, além de pilotar as panelas, aliás, muito bem, de vez em quando eu vou lá pra aprender a cozinhar, porque eu não sei fazer nem arroz. É uma vergonha, mas aí o Edu, ele insiste. De vez em quando eu tô lá pra ajudar na cozinha, melhor ainda. Desculpa aí, Glenda. Aí quando eu vou lá, ele fala assim, não, Glenda, eu fiz uma receita bem fácil, assim, é ovo. Não precisa fazer nada, só botar, né? Não, olha, nosso companheiro aqui, o Edu, além de, né, pilotar muito bem as panelas, a gente sabe disso, ele também é piloto da Porsche Cup. Que, aliás, o Elia Júnior já se aventurou do lado dele, né, Elia? Dirige muito. Pois é, dirige pra caramba. E olha, ano que vem, 2022, vem aí com mais The Chef. Muito bem. E a nossa mamãe Ticiana, filhas boas. Olha, vou voltar pra revanche, hein? Vou voltar para a revanche, porque eu estava lá no Duelo das Mães. Então vai ter mais, com mais mães de famosos, mostrando que realmente entendem de cozinha. Eu vou voltar, hein? Ele está treinando. E a minha mãe é uma graça, isso a gente sabe. Você nem se fala. Ele está treinando para voltar. Mãe maravilhosa. Que amor, olha. E tem a Kátia Fonseca, maravilhosa, na Melhor da Tarde, sempre com muitas novidades. Eu nunca sei como é que vai começar aquele programa, não sei a doida, onde é que ela vai parar sempre. Eu amo esperar essas atrações. E sem esquecer, falando ainda de culinária e de gastronomia, a nossa competição, aliás, o prato principal é o Masterchef. Opa! Como não? Mas para falar de Masterchef, minha colega Ana Paula Padrão tem propriedade. Aninha, bom dia! Quanto tempo! Seja bem-vinda aqui do lado, que saudade! Olá, muito bom dia a vocês. É uma honra estar aqui, é uma honra ter vocês na nossa casa, a Band.
que acolhe. Eu fiquei muito emocionada com a Glenda falando da acolhida, o Reginaldo e o Serginho, porque é verdade, a Band acolhe muito bem. Quando a gente fala que está em casa, é porque é verdade, a gente está mesmo em casa. E o MasterChef Brasil, bom, 7 anos, né? Já é uma marca de sucesso, uma marca super consagrada. A temporada de 2021, eu acho que certificou a vitalidade do formato do programa. A gente teve a edição com o maior resultado de entregas comerciais, meus amigos da publicidade, da nossa história. Eu acho que tem uma coisa muito criativa nas entregas do MasterChef, né? Você consegue fazer isso de maneira muito orgânica, inovando pra caramba, contando com a criatividade da nossa equipe. Fica bom, fica bonito, fica gostoso, enfim. Para começar, a gente teve o anúncio da nossa nova jurada, a Helena Rizzo, querida, que foi revelada em primeira mão pelo TikTok. A gente fez aquele suspense vários dias, né, seguidos, e no vídeo que vai passar daqui a pouquinho, vocês vão ver o fim do mistério. É bem bacana. Foi uma entrega comercial muito legal, incrível, repercutiu pra caramba na imprensa, todo mundo deu nota. Imediatamente, quando foi ao ar, os sites de notícias de TV começaram a pipocar aquilo, foi bem interessante. E é claro que a gente teve os nossos parceiros queridos, que foram fundamentais para que o nosso elenco do MasterChef fizesse dessa temporada um sucesso, né, Jacquin? Né, Fogaça? Bom, em nome desse nosso time lindo, da Marisa Mestiço, que é a diretora, e de todo mundo da Band que nos acolhe e nos deseja sucesso. E eu acho que MasterChef e Band são praticamente sinônimos hoje, né? Eu gostaria de agradecer todo mundo pela dedicação, pela parceria. Que venha 2022. Agora a gente vai mostrar um material especial para vocês. De novo, muito obrigada, viu? Bom demais dividir isso com vocês. Aliás, tem mais uma informação. Vocês sabiam que no Facebook, os programas MasterChef e Pesadelo na Cozinha estão entre as 3 maiores páginas que geram engajamento do Brasil? Sim, sim. Sem esquecer do nosso streaming, Band Play, com conteúdo sempre exclusivo e a nossa programação para ninguém perder nenhum lance. Aqui na Band ninguém perde nada, só ganha. Top demais. Agora vem cá. Acabou, Zeca? Não acabou. Não. Ué? Esqueceram de mim. Como assim esquecendo de mim? Não, em 2022... Esqueceram de você? 2022 a gente vai ter 1001 perguntas pra deixar o espectador, telespectador, bem entrosado com a gente. Olha, vai ser um programa
Sim, é um quiz show, mas é um programa diferente. Um quiz show onde não tem aquele esquema só de pergunta e resposta, quatro opções. A gente quer envolver esses participantes de uma outra maneira. A gente quer envolver também o telespectador de outra maneira. Imagina no fim da noite, de segunda a sexta, ali, você está cansado, ouviu tudo. Vai escutar uma conversa que você não está nem interessado naquela pessoa. Vem responder pergunta com a vai gente aqui. Vai ter pergunta de esporte? Vai ter pergunta difícil de esporte. A gente pode mandar de vai ter pergunta facinha de esporte. Não, não vale soprar. Hã? Não vale soprar? Não vale soprar. Porque mas vai aí eu não posso ficar na rede social ajudando? Gente, a próxima pergunta é vai essa. Vai ter rede social envolvida. Vai ter, claro, os anunciantes envolvidos. A gente vai criar categorias com a pergunta do anunciante ali. Respondeu, ganhou um grande prêmio ali. É um programa, sim, que é muito... muito, tem muita expectativa, porque tem prêmio, tem aquela competição saudável sempre. A gente vai trazer família, são sempre duplas que vão estar competindo. E a gente vai ter animação, alegria, fora um pouquinho de tensão ali, um pouquinho de aflição, que é sempre bom. Suspense. Mas a ideia é que isso encerre a noite ali com muita alegria, com muita... cultura, na verdade, mas quando a gente fala cultura, é cultura pop. As pessoas, pra acertar ali, tem que estar ligado em tudo que tá acontecendo, tem que estar ligado no jornalismo da Band, tem que estar ligado em redes sociais, sobretudo. Essa conexão a gente vai fazer, então, com mil e uma perguntas, uma parceria maravilhosa, novas criações aqui, novas invenções, e eu fico feliz de fazer parte disso e apresentar isso pra vocês. Bora muito lá! Muito bem, agora Zeca agora Camargo dia, das Noites da Band! Chegando aí, já já! Tá chegando! E aí, não para por aí, não! Não, hein? Não, claro que não. Tem também o Perrengue na Band e ao vivo, Tatola, Denis, Ângelo, Ricardinho, vem pra trazer muita alegria aqui na tela da Band. Olá. Ih, bateu. Começou. Bateu. Oi? Bateu. Cadê? Bateu, velho. O cara não prestou não atenção. É aqui, o cara não deu seta. Ah, Denis, você não tá prestando. Olha pra cá, negão. Dá uma olhada. Olha, olhando. Aonde? O cara não deu seta ali, ó. Rapaziada, o cara que tava isso? Olhando pro lado. No mínimo, tava olhando o zap. Se tivesse entregando pizza. É. Já era pizza. Já era pizza. Olha, pois essa menina tá fazendo um exercício. Quem fez essa parede foi o pai do Denis. Ela é muito forte. Eu avisei você. Eu falei pra ele pôr bucha de 12, ele pôs de 6. Bucha de 12 ia segurar. Olá, eu olá. Acho que dá, mas a menina tá forte, olha lá. Tijolo que oco. Que é isso, Denis? Eu nem tento fazer isso. Eu nem tento fazer isso em casa. Ah, vocês estão aqui! Muito obrigado, cara. Eu não tô entendendo nada. A gente chamou aqui, os caras parecem assim mesmo. Sério? Beleza. Já começou, bom dia, né? Bom dia, bom dia. Já prazer, começou cara. A bagunça. Olá, obrigado. Olha aí, ó. Oi! Tudo bem? Obrigado, cara. Bom dia a todos. Bom dia, a gente tá muito feliz de estar aqui. Bom dia. Muito feliz mesmo, assim, agradecer ao Cris, a Agüera, os caras que bateram um papo com a gente. A gente tá muito emocionado, é um canal de televisão, a gente tava conversando aqui, que a gente assiste, né, tem uma programação que faz parte da nossa vida, da nossa cultura, o Milton, né, o Luciano do Vale, aqueles caras que mandavam muito no esporte, né, o Reginaldo, a gente acompanha isso desde criança, desde moleque, é um maior prazer estar aqui. Perrengue na Band... Domingo, 8 da noite, estreia em novembro. A gente tá preparando um baita programa legal. Eu acho que vai ser bacana. A gente tá se divertindo. Um programa da família brasileira, onde a gente tem muitas oportunidades no palco. Nosso sofá, nossa geladeira, o que vocês quiserem fazer, a gente tá à vontade pra fazer. Tem muita coisa pra gente... É, né, Denis Mota? Não tem frescura. Brincar. E uma coisa que eu fiquei feliz quando a semana a gente conseguiu concretizar a nossa vinda pra cá, é que eu liguei pra minha mãe. Minha mãe mora no interior de São Paulo. Ela falou, filho, que bom que você vai pra Band. Agora eu posso assistir o programa de vocês no meu quarto. Ela não mora no interior, não tem TV a cabo. E ela brigava com o marido dela porque ele queria assistir o jogo do Corinthians. Ela falou, agora eu posso assistir no meu quarto e ele assiste o jogo na sala. Falei, mãe, fica tranquila, você vai assistir o Perrengue onde você quiser. É isso aí. Muito e eu queria pedir desculpa pra vocês antecipadas. Quando vocês virem os malucos correndo pelo corredor, com vestido, batom, peruca, é a gente que tá gravando alguma coisa. É isso aí. Isso aqui é uma realização de sonhos. De quatro amigos de verdade. É. Mais de 30, 40 anos de amizade aqui. É. Nós bacana. Somos quatro pessoas que foram encontradas. Nós somos amigos de futebol, viu, Neto? Se liga, mano. Olha, é o seguinte, domingo, Neto, você já sabe que você vai no Perrengue, né? Muitas aqui, vezes. O cadê o Neto? Ah, aqui, tá aqui, ó. Na minha aqui. Cara. Tá aqui, eu olhando lá. Tá aqui. Aliás, ele botou um tênis especial hoje, né? Como é que é o tênis? Eu tô saindo do protocolo, eu vou até lá, eu vou descer. Vai lá ver. Agora, é assim, a gente tá de sai do protocolo, porque esporte é assim. Como é que é o nome do tênis? Luizão Vitão. Luizão Vitão. Que chique, hein?
Foi a mulher dele, sabia? Que fez figurino. Muito bom. É, mulher balão. É isso. Lá pra cima, sempre. Obrigado, cara. Vem cá, ó. Obrigado. Só confirmar, a gente tá aqui falando de 20 e 22, mas vocês estreiam em 21, é isso? É, agora. Não é, é, não é brincadeira. É, parece não. Que é 7 de novembro. Pronto. A galera já tá trabalhando, um monte de coisa aí. A parada tá funcionando já. É. Então é só, eu e Eli, a gente já convida vocês, quando vocês quiserem participar do Show do Esporte. Legal. Pra comentar sobre futebol, pra falar o que vocês pensam. Já que vocês são amigos também de futebol, 40 anos vendo futebol, aquele negócio todo. Mas não é não, Elia? Só se for palmeirense. É palmeirense? Vai, solta a tola. Gente, obrigado, Pereira. Obrigado, obrigado a vocês. Tchau, tchau, boa sorte. Merda! Obrigado. Muito bom. Muito bom, né, galera? Agora acabou, né? É... Acabou? Agora acabou. Ô, louco meu, acabou não. Não, não, claro que não. Não poderíamos jamais esquecer. Aliás, o Brasil nunca vai esquecer. Chegou um momento muito especial desse nosso encontro aqui. A Band tem um orgulho enorme de anunciar Fausto Silva! Opa! Esse sim! E aí, a nossa audiência como é que tá? A nossa audiência tá é curiosa, né? Deve ser a mesma curiosidade que a gente quer saber o que vem por aí, o que o Fausto vai aprontar, o que a equipe do Fausto vai aprontar aqui na Band. Parceiros que estão aqui presentes, eu tenho todo mundo querendo saber que programa é esse que o Fausto Silva vai fazer. É ou não é? É, confesso que eu também tô muito ansiosa, também tô querendo saber, viu? Não, todo mundo ansioso. Se eu ganhasse um real por cada pessoa que me pergunta como é que vai ser o Fausto lá, eu largava meu emprego aqui. Vou acabar. Vamos tentar acabar com um pedaço desse mistério, uma parte desse mistério. Porque a equipe dele já tá aqui a mil, produzindo programa, tendo ideias, inventando coisas. Isso a gente sabe, a gente sente a energia nos corredores ali. E eles prepararam então um material super especial para apresentar aqui hoje sobre esse novo projeto. Vamos ver? Infelizmente, o Faustão não pôde estar presente nesse vídeo por questões contratuais, mas eu estou aqui representando os profissionais que estão nessa casa, a Rede Bandeirantes, que está nos possibilitando a construção desse projeto. Volta do Faustão para casa, onde a chegada dele motiva todos nós. A gente está rodando o Brasil atrás do talento para mostrar na tela da Band. O Faustão na Band já é uma realidade para todos nós que estamos vivendo aqui dia a dia a construção de um dos maiores projetos das nossas carreiras. O povo baiano não vê a hora de te ver na tela da Band. Muitas novidades estão sendo preparadas por mais de 300 profissionais das mais diversas áreas. Faustão, os gaúchos vão estar super presentes nesta que é uma baita produção. Muitas histórias, muito humor, muita brincadeira, muita música, muita diversão. Em horário nobre, na tela da Band. Atenção, equipe, 5 minutos pra gente começar. A gente vai trabalhar com muita tecnologia, recursos 3D, as melhores câmeras, computação gráfica, tudo o que for necessário para fazer o melhor show para vocês na Band. Faustão é o verdadeiro quem sabe faz ao vivo. E é a produção quem faz isso acontecer. Temos equipe nas ruas, gravando, viajando, nas dinâmicas de estúdio, nas estruturas dos quadros. Faustão na Band. Todo dia é dia de alegria. De segunda a sexta-feira, em horário nobre, nós vamos trazer um programa voltado para a família brasileira. Não um simples programa, mas sim uma programação com o retorno da alegria aos lares brasileiros. Essa é a nossa maior missão. O palco do Faustão é o lugar onde o famoso está acostumado a ser recebido e homenageado. É onde o jovem talento que apresenta o seu trabalho tem certeza que chegou lá. Muito humor, entrevistas, artistas e cantores de todos os estilos nos nossos formatos. O Faustão na Band vai trazer para diante das câmeras o telespectador, os anônimos. Tem uma ótima história aqui, hein? Afinal, a história de vida, os exemplos de superação sempre inspiram. Emoção rima com Faustão e isso vai ter na Band. Torcer
super ansiosa. Eu também tô um pouquinho, não posso negar, mas a gente finge de plenitude, não é? Imagina trabalhar com Fausto. É um prazer enorme falar desse programa, dessa programação. A gente não pode deixar de agradecer essa casa maravilhosa, ao Grupo Bandeirantes, que nos recebeu de uma maneira muito acolhedora, está nos dando todas as condições para compor esse projeto. O Faustão, como vocês bem sabem, é o apresentador que mais respeita e mais próximo está do departamento comercial. Ele trata com muita seriedade e com muita responsabilidade a entrega de cada cliente. Então esse espírito, esse profissionalismo, eu falo esse padrão Fausto Silva de qualidade, nós estamos desenvolvendo na Band. Então a alegria já tem hora e dia para voltar. Faustão na Band, a alegria do Brasil. Sensacional, Zeca, hashtag Faustão na Band. Vocês arrasam sempre, hein? Vai sobrar até pra gente aqui, ó. Tá bom, faz parte, é dia de festa. Ótimo. Arrepiou? Claro que eu arrepiei, eu fico arrepiada com essas coisas, eu gosto, entusiasmada. Ainda mais ter o Faustão de volta na televisão, saudade. Maravilha. Do Fausto, muita saudade. Olha, a grade de programação da Band vem com tudo em 2022, já deu pra perceber. Pode esperar, o recado tá dado, mas antes de encerrar, a gente vai sortear como a gente combinou. E o sorteio é, atenção, 2 ingressos pro Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1, que acontece no dia 14 de novembro. Aí, falei que era coisa boa, falei, ó, por isso que a gente não tá, né? É um super, é, não, tudo bem, dá pra entender. Preparados, olha. Até porque a gente vai estar trabalhando, a gente provavelmente. Vocês vão estar trabalhando, vão estar assistindo. Eu com certeza. Olha, são 2 urnas aqui, por favor, tem uma de cá e uma de lá, e uma pra turma de São Paulo, que tá aqui com a gente, com acompanhante, é claro, e a segunda urna é para convidados das nossas emissoras, vocês que estão acompanhando a gente aí, justamente
justamente essa urna aqui, eu vou tirar um nome que vai ser sorteado entre as emissoras, as afiliadas de todo o Brasil, vocês que estão assistindo a gente. Então, Glenda, vamos lá, você primeiro para a turma que está aqui em São Paulo. Então vai, hein? Vamos dar sorte para quem? Para quem que a gente vai dar sorte? 3, 2, 1... Espero que não tenha o meu sobrenome. Se falar meu sobrenome, danou-se. Eric Machado! C2 Design. Design. Que deve estar aqui. Tá aqui? Tem que estar. Não tá. Eric Machado, tira outro. Tá online. Agora, coitado, tá ele online, pode ter tá uma trouxa do coração. Tira outro. Não, não, minha não. Filha. Vamos lá. Não, sossega. Vamos para as afiliadas e emissoras da Band aqui. Me ajuda, Carol, bora. E olha lá. Segura só um minutinho. Vou tirar do fundo. Nossa, que coisa de sortear. E olha só. Vai pro Rio de Janeiro. Éber Moura, Fê Comércio. Super, super aqui premiado. Então, é... Tá aí, pessoal do Rio já deve estar comemorando com chocolate, que eu sei muito bem, que eu vi antes, super obrigado. E obrigada. A gente agora... Eu fiquei com papel. Você ficou? Peguei lá. Eu guardei aqui, vai que... Né? Deixa vamos lá, olha, vai. Vocês são todos convidados para um coquetel que a gente vai ter ali, super informal, todo o nosso elenco aqui, quem não vai estar no ar, aliás, quem estava no ar já até saiu dele, já foi para lá, a Renata lá, mas todo o elenco todo agora vai se encaminhar para lá. Mas antes, publicitários, colegas, claro, colegas da imprensa, deixa eu agradecer vocês acompanharam esse grande evento de lançamento da Grade 2022. Então, em nome da Band, eu agradeço mais uma vez cada um de vocês. Todos nós, na verdade, a Glenda falou já, a gente tem muito orgulho de poder fazer essa parceria com vocês. E lembrando que isso é só o começo, e que começo. A gente está vivendo aqui na Band agora um momento, acho que bem mágico, assim, bem motivado. A gente tem um monte de certeza, um monte de entrega qualificada para a nossa audiência. Eu sei que vão vir muitos resultados para você como audiência e para vocês, parceiros na publicidade também. Até porque esses resultados já estão vindo, né? E parceria se faz com soluções conjuntas, com muita criatividade, né? Parcerias inovadoras, né? Daqui desse lado, do lado de vocês também, acho que a gente acredita nesse trabalho em equipe. Essa construção ela precisa ser feita com várias mãos, com várias cabeças pensantes, e assim a gente traz o resultado ainda melhor, né? E olha, enquanto o mundo se desmanchava na pandemia, a Band olhava para frente e se preparava para essa retomada. E chegou a hora da Band, chegou a nossa hora. O mundo Band, que é seu também, é o nosso mundo, e nós estamos juntos nessa. Em 2022, a gente vai encontrar todo mundo aqui na tela da Band. Nós, nossos queridos colegas estão aqui, um elenco maravilhoso, todo mundo esperando vocês neste ano maravilhoso. E também esperando vocês, os colegas das agências da publicidade, lá fora pro coquetel. Um ótimo dia para todos nós. Eu só vou reforçar, fiquem mais uma vez com a nossa programação e vocês fiquem aí que tem uma palavrinha com vocês já já. Bora lá! Bora! O mundo é complexo, frenético, caótico. Tudo acontece ao mesmo tempo. Agora. Calma. O louco, meu. Como você pretende fazer isso? Trabalhando duro. Com opinião e personalidade. Cuidado, pai. Tudo para... Eu me derrubo, Diego, se deixar cair, pai. Porque para fazer diferente... É preciso ter coragem. Isso a Band mostra. Coragem para inovar, para arriscar, para pensar grande. Atenção, equipe. 5 minutos para a gente começar. O Faustão na Band já é uma realidade para todos nós, que estamos vivendo aqui dia a dia a construção de um dos maiores projetos das nossas carreiras. O palco do Faustão é o lugar onde o famoso está acostumado a ser recebido e homenageado. Emoção rima com Faustão, e isso vai ter na Band.
Faustão na Band, a alegria do Brasil. Mas não é só isso. Não, não. Pra fazer diferente, tem que fazer com... 3, 2, 1. Tem que viver a vida, garotinho. Viver a vida com entusiasmo. Paixão. Gol! Que fez o São Paulo é aqui. Te vejo na Band. Obrigado. Tô chegando com mil e uma possibilidades de diversão pra toda a família. Mesmo se o bicho pegar e o caldo engrossar, divirta-se. É isso aí, Fogaça. Sem se divertir não dá. Domingo tem, é muita bagunça. Perrengue na Band. Informe-se. Não esqueça o agasalho. E se esquecer, fica tranquilo. Deixa que a gente se preocupa com isso. E com muito mais. Porque sem você, nós não somos nada. Porque você importa. É por você que a gente trabalha. Pra te fazer pensar, tomar a decisão certa. Te mostrar coisas novas. Cultivar as suas paixões. Acelerar. Se divertir. Sonhar. Incentivar. Sacanear os amigos. Emocionar. Batemos os 100 milhões de reais aqui na Band para todo o Brasil. E nós fazemos tudo isso por você e pra você. Porque você merece. Um mundo de possibilidades. Acessível e inclusivo. Com personalidade e inteligência. Porque tem que ter muita tenacidade, lutar muito para mudar esse país, senão é só no nosso. Porque somos diferentes, mas iguais. Alegres. Guerreiras. Nervosos. Solidários. Esperançosos. Somos tantos. E estamos aqui. Juntos. O tempo todo. Nesse mundo. Nosso mundo. O mundo Band.